Captura da hora. Vem cá, vem cá, aqui é nosso. O Diogo Boas é que este tem um Tiago Oski. O Sky, não sei quem é o Sky. Está fixe. Hey guys, it's Thomas here. I'm back with another video, and today I'm making another Elgato setup video, but this one's not going to really be any different, except it's just going to be like a better video. So, let's get started with the Elgato. It's pretty easy and pretty simple. Hey guys, it's Thomas here. I'm back with another video, and today... just gonna be like a better video. So, let's get started with the Elgato. That's pretty easy. Feels like more surprising now. Tem muito delay aquela merda, daqui a pouco.
coming from. Vamos agora estar para ver como é que muda a banda. Ui, que cara. Mas muita coisa não pode funcionar. Olha. É uma gata isso. Só que não tem. Tipo, agora tem que comentar. Com delay do caralho.
Sorry.